E aí, artistas! Olá, olá! Muito bem-vindos aqui ao meu ateliê, Ateliê Bruno Portella. Hoje, com a nossa mentoria, 7 dias para profissionalizar a sua carreira artística. Então, muito bem-vindo a todos aí. Seguinte, cara, olha, hoje a gente está regravando, né? Essa mentoria foi na terça-feira passada. E deu uma questão ali na, no, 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 na gravação. Então, hoje nós estamos regravando essa mentoria. Vocês que não puderam estar na terça-feira, que legal que estão aqui na quinta. E os que estão aqui novamente, muito bom, hein? Muito bom, tamo junto aí. Então, olá, Beatriz Basso, e aí, Isabela. E aí, Diego Campos, Carlos Cavalcante, beleza, Darwin Ferreira, Daniel Peralta, Beatriz Basso, grande Álvaro aqui. Quem mais? Vamos lá, a galera tá entrando. A galera tá entrando aí, primeiros 2 minutinhos, né? Então vamos lá. Fala, artistas, muito bem-vindos à nossa mentoria. 7 dias para profissionalizar a sua carreira artística. Boa noite aí a todos. Então, hoje, na nossa mentoria, né, eu vou dar para vocês o passo a passo do que tem que ser feito para profissionalizar a sua arte, né? Um mapa, de como profissionalizar a sua arte, do que tem que ser feito, arte e carreira, e ser percebido aí como um artista mais profissional, que vale a pena investir, e isso em 7 dias, tá bom? Em 7 dias. Dá para fazer. Mesmo que você não consiga em 7 dias seguidos, podem ser 7 sábados, ou então 15 dias aí corridos, tá bom? Mas a estratégia que eu vou passar hoje aqui para vocês, dá para você fazer em 7 dias se você se dedicar. 7 dias não é nada e você vai colher esses resultados aí para o resto da sua carreira, tá? Por quê? Por quê? Por que fazer isso? Por que eu estou fazendo isso? Por que que você, eu acredito que você tenha que fazer isso, né? Porque a grande maioria dos artistas perdem muitas oportunidades aí, seja de entrar em galerias, participar de grandes concursos, editais, vendas através de arquitetos ou representantes, investidores, etc., aí, por não passarem justamente essa imagem de artista profissional, tá? Então, é importante falar aqui que não existe, por exemplo, um conselho da arte, como a OAB para os advogados, o conselho de medicina, que fala assim: ah, a partir de agora você é o artista, né? Você não precisa fazer uma faculdade também para ser considerado um artista. O que que te faz um artista? É a sua produção e a sua comunicação. O poder de levar essa produção até a pessoa. E é isso que nós vamos falar aqui hoje, então fica aí que o conteúdo é muito importante. Ao final desta mentoria, eu farei um convite especial para vocês participarem da minha imersão ao vivo chamada Ignição Artística, que vai acontecer agora nos dias 22 e 23, sábado e domingo, tá? E também responderei dúvidas, tá? Responderei dúvidas aí sobre o conteúdo da aula hoje. Então, se for surgindo dúvidas aí para vocês, vai comentando no chat. Vai comentando no chat, que aí no final eu respondo, tá bom? Então, vamos lá, começando aqui, já deu tempo da galera entrar. Começando, eu queria contar uma história rápida para vocês. Em 2007, um famoso violinista chamado Joshua Bell, né? Ele, inclusive, possuía um raro, né? Um violino muito raro. Um Stradivarius lá de 1713. 1713, estimado ali aproximadamente uns 3 milhões de dólares, só o violino, né? Esse violinista, ele se apresentou em uma grande casa de shows em Nova York.
A casa estava lotada. Os ingressos variavam de 100 a 1.000 dólares. O show foi um sucesso. E alguns dias depois, o jornal Washington Post fez aí uma experiência, né? Pediu para que esse grande músico aí ficasse tocando em uma estação de metrô na cidade. Ele concordou, né? Então ele ficou ali tocando o violino, qualquer o violino milionário, né, na saída do metrô por um dia. E no final do dia, poucas pessoas tinham parado e ele arrecadou 31 dólares, tá? Inclusive, eles doaram esses 31 dólares para uma instituição de caridade. E o objetivo do experimento é fazer essa análise sobre valor, sobre percepção de valor, contexto e arte, que é o que a gente está fazendo aqui hoje, tá? Conclusão, nós seres humanos, a conclusão desse estudo foi que nós seres humanos somos acostumados a dar valor às coisas quando estão em um certo contexto, né? Ou seja, a sua arte vale mais em locais certos para ela, como no grande teatro lá que o violinista se apresentou, diferente do metrô. E é aquela máxima também, né? Se você está do outro lado, se você não está se sentindo valorizado, mude de lugar, tá? E investir o seu tempo, o que você tem de mais caro na sua carreira aqui, para saber, para descobrir este plano aí de como profissionalizar a sua carreira artística, é justamente ir em direção a este lugar certo. Então, parabéns de novo aí a todos vocês, que estão aqui. Quando você aplica este passo a passo que eu vou passar para vocês, você simplesmente constrói este palco, né? Você tem essa terra fértil aí para sua arte florescer, tá? Então, não tem jeito, gente. Tem que investir na sua arte para valorizar e para ir para frente mesmo, né? Então, ó, vamos lá para o passo a passo aí para valorizar a sua arte e a sua carreira em 7 dias. Deixa eu ver se está tudo bem aqui no nosso Zoom. Zana, boa noite. Daniel Peralta, salve, salve. Galera entrando aqui, Juliana Mian, a Irene, legal, Irene. Darwin chegou aí, Galaxy J5 Prime, Isabela Veiga, show. Vamos lá para o passo a passo. Primeiro passo. Esse passo é tão básico quanto poderoso. Se apresentar como artista. Se apresentar como artista. Você está se apresentando como artista? Você já se apresenta como artista? Mas e aí? Você sente vergonha? Você sente um pouco de, né? Você fala, putz, o que será que ela pensou? Essa pessoa pensou? Talvez alguns aqui até se apresentem como artista, mas certamente já passaram aí por isso, né? Medo de se apresentar como artista, ou ainda tem insegurança ao fazer isso aí. Aos que ainda não se apresentam como artista, então, esse é o primeiro ponto. Comece a fazer isso. Esse é o começo da transformação, tá? Ah, mas eu não sei se eu posso, se eu posso ser considerado, considerada como um artista já. Gente, essa divisão é muito tênue mesmo, é muito etérea, tá? E se você deseja, tá? Na minha opinião, se você deseja ser um artista e já faz algum tipo de arte, na minha opinião, a gente já pode chamar você de artista, tá? Até porque isso vai te colocar num outro nível aí de consciência, tá? Vai elevar o seu nível de consciência em relação a você mesmo, a sua arte, né? Vai te valorizar. Vai te valorizar ao você se apresentar como artista, isso valoriza a sua arte. Vai te dar um senso maior de responsabilidade também com a sua arte. Falar, pô, então peraí, que eu sou artista, então agora eu preciso estudar mais arte, eu preciso investir na minha carreira, eu preciso ter mais consistência na minha produção, eu preciso ter uma arte com um conceito e uma identidade mais madura, né? E aí você realmente começa a fazer o que é preciso para ser cada vez mais reconhecido. Bom, qual que é a importância, então, de se apresentar como artista, tá?
Primeiro, percepção desse valor pelas pessoas. É óbvio, né? Quando você se apresenta como artista, elas têm essa percepção desse valor, tá? Você como artista. Comunicação, que ajuda muito no reconhecimento e vendas. As pessoas falam. Quando você fala que você é artista, tem uma empatia. E algumas pessoas falam, pô, que legal, deixa eu conhecer a sua arte. E aí já começa esse reconhecimento. E algumas acabam até se interessando em comprar, tá bom? Networking, networking. Quando você se apresenta como artista, pessoas que estão interessadas em arte falam que estão interessadas em arte, estão procurando arte. Galeristas falam, pô, que legal, sou galerista, ah, que legal, sou artista. Ah, eu queria fazer uma exposição, então. Tá? Networking, valorização da sua arte. Falei já, né? Você valoriza a sua arte ao se apresentar como artista. Você se põe como. Se você se põe como um artista profissional, né? E isso valoriza a sua arte. Responsabilidade também. Afinal, quando você se apresenta como artista, você fala, pô, agora eu tenho que fazer valer, né? Responsabilidade. E. Dois aqui que eu adoro, orgulho, cara, orgulho. Quando você se apresenta como artista, dá até um friozinho na barriga aí, né? Inclusive, até hoje, né? Até hoje, eu tenho mais de 18 anos de carreira artística. Pô, até hoje, quando eu falo, sou artista plástico, nossa, é um orgulho, dá até um frio na barriga até hoje, mas é muito gostoso, né? Porque eu sei que eu tô vivendo a minha vida, tô vivendo meu sonho, e de uma forma que dá certo, com um método que dá certo. Então, orgulho de se apresentar como artista, e é um baita quebra-gelo também. O último item é um baita quebra-gelo, gera interesse aí, tá? Sobre você. Então, se apresentar como artista, as pessoas até arregalam o olho e falam, pô, que legal. Você pode falar, poxa, é mesmo. Arte é um negócio super legal. Você gosta de arte? Você se liga em arte? Pronto, acabou. Já tem papo, né? Você já. E aí, eu tenho muitas situações de artistas que saem até com encomendas aí, só de se apresentar como artista. Só de se apresentar como artista, já saem aí com uma encomenda, alguma coisa assim, tá? Então, ó, vamos lá. Agora os pontos negativos. Você que não se apresenta ainda como artista, poxa, primeiro ponto, você não se divulga. Segundo ponto, você não se valoriza. Pô, terceiro ponto, vergonha, né, cara? Essa vergonha te deixa cada vez mais fechado nos eventos, nas situações. Timidez, falta de networking, você deixa de gerar situações favoráveis para sua carreira. Situações favoráveis que possam gerar exposições, vendas, e por aí vai, né? E não se apresentar como artista gera também um baixo sentimento de pertencimento. Pertencimento a este mundo, tá? Então você mesmo se coloca na margem. Você mesmo se coloca na margem quando você não se apresenta como artista. E aí você não se aprofunda. Quando você não se aprofunda, é aí que vem todos os problemas, né? A arte decorativa começa a baixar preço. Começa a querer pintar o que os outros vão comprar, aí dana tudo. Tá bom? Então, artista, a transformação, tá? Já começa agora nessa mentoria gratuita. A partir de hoje, você vai se apresentar como artista nos, no, no, nas rodas sociais, tá bom? E eu vou te dar um dia. Então, essa é a programação. No primeiro dia, essa questão. De pensar nesse tema e começar a se apresentar como artista. Ah, mas eu tenho outra carreira também. Você pode falar, cara, sou arquiteta e artista plástico. Sou engenheiro e artista plástico. Pode falar. Agora, se você está já se aposentando, ou então se a sua outra carreira não depende muito de redes sociais, nem né, essa coisa, já é uma carreira tipo no serviço público, né? Cara, se apresenta como artista. Vai dar um frio na barriga, mas vai ser demais, tá? E no final da aula de hoje, eu também vou falar mais sobre algumas coisas que nos bloqueiam, beleza? E você, justamente para a gente desbloquear isso daí, para a gente acessar portas onde antes só haviam obstáculos aí, tá? E se você já se apresenta como artista, ótimo, né? Tenha mais orgulho disso.
tá? E você, então, ganhou um dia aí, meu querido, na nossa programação, tá bom? Vamos lá para o item 2, no primeiro dia, se apresentar como artista. No dia 2, Instagram, meus queridos. Instagram. Ok? Você vai otimizar o seu Instagram. Quando alguém conhece a sua arte, ou para alguém conhecer a sua arte, a primeira coisa que ela faz é ir onde? Onde que é o primeiro lugar que a pessoa vai quando quer conhecer mais da sua arte ou quer conhecer pela primeira vez a sua arte? É o Instagram. Mais do que o site, até mais do que o site, tá? Então, é de extrema importância que você otimize aí o seu perfil para passar o valor de um artista profissional. Tá? Ou pelo menos mais profissional. Quando eu falo aqui profissional, às vezes a pessoa que está no início da carreira fala: putz, mas eu não vou conseguir chegar nesse nível agora. A ideia é mais profissional. Mais profissional. Profissionalizar o máximo que você conseguir. E isso não é algo burocrático, não é nada, é passar o seu valor, tá? É passar o seu valor para a pessoa, é comunicar o valor que você já tem para o investidor. Então, otimização do Instagram, foto de perfil, nome de usuário, nome do perfil, bio, a sua bio, o link da sua bio, tá bom? Destaques e conteúdo. Então, otimizar essa parte. E o melhor disso, dessa otimização do seu Instagram, é que tá na sua mão. É que tá na sua mão, tá no seu alcance, tá? E por que que tem que fazer isso de novo? Porque eu sempre faço uma pergunta, né, nesse momento, de quem que as pessoas compram arte? As pessoas compram arte de artistas. Olha que resposta óbvia. Então, vamos perceber essa resposta. As pessoas compram arte de artistas, ou seja, de quem que elas não compram arte? De quem não é artista. De pessoas que também pintam, que também fazem arte, mas não são artistas, né? Então, quando você não otimiza essas partes da sua carreira artística, não profissionaliza, você passa a mensagem que você é uma pessoa que também faz arte, e que tem arte como hobby, como um dom, como alguma coisa assim, né, que você tem aí. Tá? E não uma coisa. E aí, gostam, acham legal, mas não encaram como artista profissional. Né? Não encaram como artista profissional. Então, para isso que tem que fazer tudo isso, no dia 2, então, otimização do seu perfil do Instagram. Importância de ter um perfil no Instagram artístico. Percepção do profissionalismo do artista. Tá? Comunicação com o seu público, o Instagram é de extrema importância para que você esteja na mente do investidor na hora que surgir a oportunidade dele comprar obra de arte, porque é isso que deve acontecer. Nossa, isso deve ser muito difícil, Portman. Não, não é. É só aplicar um passo a passo, tá? E dentro deste passo a passo, o Instagram serve muito para isso, para você comunicar com o seu público e estar sempre na mente dele através do conteúdo diário. E aí, quando ele precisar de arte, ele vai lembrar de você primeiro. Então, comunicação com seu público. Indispensável para que o investidor pense primeiro em você na hora de comprar arte, né? Como eu falei aqui agora. E pode ser até usado no início aí da carreira como um quebra-galho para um portfólio e para uma loja, tá? Então, seu Instagram pode ser usado como um quebra-galho no começo da carreira, como seu portfólio e como uma loja. Mas o que eu sugiro é um site com e-commerce. Beleza? Nós chegaremos nesse ponto aqui. E é algo que dá para fazer em 2 dias. Então, otimização do seu Instagram. Pontos negativos de não otimizar seu Instagram. As pessoas acham que você não é artista, passa essa imagem. Passa a imagem que é apenas um hobby, a arte da sua vida, né? Galeristas e curadores terão essa mesma impressão, que a arte para você não é um negócio profissional, não é um negócio que está valendo ali. Então, tá? Você vai receber só aquelas propostas de pagar, né, para expor, tá? Baixa valorização da sua arte, valoriza assim.
desvaloriza a sua arte no Instagram, que não está otimizado, tá? Então, artista, no segundo dia você vai otimizar o seu perfil do Instagram para um perfil artístico e ou criar o seu perfil artístico, tá? O que que eu sugiro aqui? Sugiro o seguinte: se você tem um perfil pessoal aí, que você transforme ele no seu perfil artístico, tá? Se você não pode transformar o seu perfil pessoal no seu perfil artístico, aí cria o seu perfil artístico. Beleza, esse é o segundo dia. Terceiro dia, tá anotando aí, gente? Tá anotando? Ó, presta atenção. Vamos lá para o terceiro dia. Então, terceiro dia, você vai, meu querido, você vai fazer o seu release e o seu statement. O seu release e o seu statement. Hoje, no Instagram, eu fiz uma pesquisa sobre release e statement, declaração do artista. 80% não sabe o que que é isso. Não sabe o que que faz. Como que faz, né? Então, gente, o release, o seu release, o que alguns erradamente chamam de biografia, né? Porque a sua biografia vai dentro do seu release. Seu release é um documento sobre a sua carreira artística, com a sua biografia, com as suas exposições, com tudo mais ali, contatos e tal, tá bom? Escrito na terceira pessoa. Escrito na terceira pessoa. O que que é o seu statement? O que que é o seu statement? Que é essa palavra em inglês aí, né? Statement é a sua declaração, uma declaração sua sobre a sua arte, ou seja, ela é em primeira pessoa. Então, é a declaração do artista, tá bom? E aqui eu vou me aprofundar rapidamente aqui com vocês, vou compartilhar o meu statement aqui com vocês, porque nada como dar um exemplo, né? Nada como dar um exemplo. Então, compartilhar aqui, ó. Olha aí. Então, ó, é uma lauda só, uma lauda vulgo página, né? Três parágrafos, né? Olha aqui, simples, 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 beleza? Um parágrafo de introdução, um parágrafo de tese e um parágrafo de conclusão. Tá? Então, no começo aqui eu conto a história, sempre me encantou pelos fogos, depois de alguns episódios, tá, fase adulta, tornou minha identidade visual, dessa forma, dialogo com assuntos da sociedade contemporânea. Aí chegou na carreira, aí chegou na arte, né? O fogo, o poder transformador, está presente nas nossas vidas, desde o raio, do tronco seco, alimentação, proteção, para mim a característica mais poderosa é a reunião de pessoas, e assim como as pessoas também ficam em volta né? E no momento em que as pessoas estão em volta das minhas obras incandescentes, observando e discutindo suas técnicas, eu anseio, meu anseio é de que tal característica agregadora também se perpetue através da arte, tal que eu falo, né? Aí, utilizo técnicas tal, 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 espatulada, ao ver meu fogo. Caminhos previsíveis, imprevisibilidade planejada, tal e então assim guio minhas criações até certo ponto, mas também permito que elas me guiem. Então é uma declaração em primeira pessoa sobre a sua arte, você falando sobre a sua arte, tá bom? E é legal até que se atualize isso, né, de tempos em tempos, conforme você sinta vontade. Então é isso que é o statement, a declaração do artista sobre a sua arte, ok? Então, legal, terceiro dia, então, você vai fazer o seu release e o seu statement. Legal? Legal. Quarto dia. Quarto dia, portfólio e cartão. Portfólio e cartão de visitas. Seu portfólio e seu cartão de visitas. Cara, muitos galeristas, né, salões de arte, clientes vão te pedir seu portfólio. Portfólio de obras disponíveis, tá? Para de repente
um galerista, uma galeria que queira te representar, obras de toda a carreira no seu site, obras para uma expo, de repente para um edital, tá bom? O seu portfólio, o que é um portfólio? É a junção de um determinado número de obras de acordo com uma determinada situação. Então você pode ter vários portfólios. Portfólio de uma série, portfólio de um projeto, portfólio da sua vida inteira, portfólio, que mais? De uma exposição, tá? Então, seu site pode ser seu portfólio da vida, por exemplo. Mas aqui o que eu estou falando é de um portfólio em PDF, tá? Para você poder enviar ali porque tem gente que pede portfólio em PDF, ok? Editais e galeristas, beleza? Então, fazer o seu portfólio e dá para fazer no Canva, cara, dá para fazer em um dia, tá? Um portfólio simples, tá? E minha sugestão é você fazer um portfólio de obras disponíveis, beleza? Cartão de visitas, galera, apesar de todas as tecnologias aí, o cartão de visita de papel ainda continua transmitindo um valor de profissionalismo gigante, tá? Então, se você tem um cartão de visitas, você é visto como um profissional. Você é visto como um profissional daquela área, né? O cartão de visita sobre aquela área, você fala, pô, o cara já é profissional. Então, o cartão de visita é um negócio assim que profissionaliza muito, estrutura muito a sua carreira artística e te ajuda também, né? Ah, gostei da sua arte, ó, tô aqui o meu cartão, você vai distribuindo aí, né? Mas não, de qualquer forma, lógico, que se faz um cartão artístico, tá? Tem a forma certa e a forma que agrega valor já no primeiro contato. Então, gente, portfólio e cartão de visitas no quarto dia. Quem não tem um portfólio, um cartão de visitas, é visto como um amador. Imagina aí, uma pessoa agora, uma pessoa interessada, um galerista agora, para você aí, fala, ô, me dá aí o seu cartão de visitas e me manda seu portfólio. Ah, não tenho. Né? Mesmo que a arte seja uma arte madura, ele fala, pô, legal, a arte é madura, a arte é boa, mas, pô, olha aí, ó, tem que estru... né? Ele não tá ainda com a cabeça pronta. Não tá ainda com a estrutura ali, vai ter que educar muito esse artista, né? Obviamente que é a arte que manda, é a arte que manda, é a maturidade da arte que manda. Só que ter estes pontos da sua carreira estruturados mostra um profissionalismo, o que agrega valor à sua arte e tudo mais, e aí principalmente à sua carreira, tá? Então, o artista que não tem é visto como amador, né? Como um amador, é um amante das artes, né? Faz arte por hobby, tá? Então, opa, caiu uma gotinha d'água aqui. Ah, legal, quarto dia, portfólio e cartão. Tá parecendo que vai ser muito? Fala, puta, não vou conseguir fazer meu portfólio nem meu cartão. Cara, se dedicar, vai. Tá? Se dedicar, vai. É por isso que eu quero ajudar vocês. Eu vou falar no final dessa mentoria aqui. Quero estar junto com vocês fazendo isso daqui, coisa por coisa. Porque no quinto dia, é o seu site. No quinto dia, você chega no seu site. Porque um site, um artista com site, né? O site, ele eleva muito a percepção de profissionalismo, do artista, profissionalismo. Além disso, né, é uma ferramenta fantástica para você depois aplicar estratégias de tráfego pago, remarketing, pixel, né, processo expositivo da sua arte, criar o seu e-commerce. Então, é demais. Mas só por ter um site, né, imagina, a arte do jeito que está, sua arte do jeito que está agora, do jeito que está agora. Você chega no local com seu cartão tem um QR Code que lança para o seu site, e no seu site a pessoa já consegue fazer um download ali do seu portfólio, ou então você, qualquer coisa, você já tem o seu portfólio no seu celular, manda para o WhatsApp da pessoa. É um artista profissional, tem uma carreira artística profissional, não dá para falar que não, não dá para falar que não,
tá? E isso é bom, porque passa esse valor e também aquela coisa da percepção, né? De você se perceber como artista e falar, cara, eu tenho que mandar ver, né? Tem que fazer valer. Então, bora lá, tem que ser um artista cada vez mais maduro, tá? Então, é isso, tá? Quem não tem um site, passa uma mensagem de amadorismo, passa uma imagem de amadorismo, tá? Perde a chance de ter uma ferramenta fantástica de comunicação. Fantástica. Porque o site vai atuar muito ali na questão do Google, né? Do Google, das buscas, né? De SEO, e nessa percepção de um artista profissional. Cresce menos na carreira e é menos reconhecido. Se você tem um site, você é mais reconhecido. Tá bom? Então, no quinto dia, você vai fazer seu site e vou te dar mais um dia. Então, sexto dia. Sexto dia, você vai usar também para fazer seu site. E aqui eu quero me aprofundar um pouquinho nesse assunto do site. Então, eu quero trazer aquele gostoso exemplo, né? Aquele exemplo que ilustra aquilo que eu estou falando para vocês já terem, então, um norte aí de como começar, de como fazer o seu site. Então, eu vou fazer uma análise de hierarquia de informação dentro do site, porque não é só ter o site. Não é só ter o site, o cara entra lá, tá preso de cara. Não. Tem que ter uma hierarquia de informação. Ok? Que vai aquecendo a pessoa até ela chegar no ponto certo de compra. Então, olha lá, vamos analisar aqui o meu site. Meu site. Tá? Então, ele tá aqui. Olha só. É bem simples, né? Bem. Não tem firula, então é bem funcional. Bem funcional. Uma home que tem tudo, tem muita coisa na home, então é só a pessoa rolar aqui a home, né? Então, olha lá. No começo, minha arte aqui na thumb, né? Meu nome, o menu. Aí, aqui uma galeria meio degustação, meio menu degustação. Legal. Depois, quem é Bruno Portela? Então, assim, primeiro uma degustação, né? Aquele queijinho que você ganha no supermercado e fala, putz, vou levar a peça. Então, degustação, aí quem é? Aqui já na home, não é sobre numa página. Tem, né? Tem, mas olha só, eu ponho só uma partezinha. Se a pessoa quer ler mais, ela clica aqui, ó, e vai. Vai para minha biografia. Tá? Legal, sobre mim. Então, assim, quem é? Aí agora a prova social. Prova social, um vídeo lá no programa da Mauri Júnior. Aqui mais um vídeo com uma obra no cenário do Jordão, né? Um coach de vendas aí. Aqui um vídeo lá do. Esse daqui foi o primeiro campeonato do Art Battle Amsterdã que eu ganhei lá, né? Então, prova social. Prova social, para valorizar. Ó, então, inclusive aqui, ó, tem que tirar esse espaço aqui, tá um espaço muito grande aqui, tem que tirar. Mais prova social, aqui é uma galeria de obras só do tema Memorial da América Latina, tá? Para quem não sabe, eu tenho três obras, ó. Essas três obras estão em exposição permanente lá no Memorial da América Latina. É, garoto, você acha? Então, trabalho, né? Olha aqui, ó. Saiu lá, né? Saiu tudo lá. Memorial da América Latina, maior complexo cultural da América Latina, tá? Tenho três obras em exposição permanente lá no Memorial. Então, a prova social. Aí, aqui, uma coisa muito legal que é jogar o seu Instagram dentro mesmo do seu site. Olha aqui, ó. Isso aqui é meu Instagram. Dá para fazer, tá? Tudo isso é dentro da plataforma Wix, tá bom, gente? Plataforma Wix, olha aí, grande dica. Você tem liberdade. Então, Instagram aqui dentro, então deixa o site mais divertido. Aqui um vídeo. Ah, Portman, mas eu não tenho vídeo do Amaury Júnior, não fui para Amsterdã, não nada. Cara, olha aqui, põe um vídeo de você pintando. Aqui é um vídeo que. Quer ver? Vamos ver aqui rapidinho, só para vocês verem. Esse quadro faz parte de uma série chamada Ícones de Fogo,
onde eu reformaram o meio por onde passaram. Legal, né? Isso aí. Se quiser ver o resto lá, vai lá no meu site. É um vídeo produzido por uma produtora, né? Mas dá para você fazer o seu. Abre o seu canal no YouTube, faz o seu um vídeo lá de você pintando, joga lá, depois faz outro vídeo melhor e vai melhorando e vai indo, né? Então aqui um vídeo vendo o processo, né? Vendo o processo. Oh, meu Deus. Aí, beleza, voltamos. Lançamento que eu lancei esse ano aqui em janeiro, jaquetas, tá? Daqui é licenciamento, já é um outro papo, né? Um papo mais profissional. É, lançamento. E aí, olha só, olha, a pessoa chega aquecida aqui, ó. Aí sim é hora de vender, é hora de colocar pedidos especiais. Por favor, entre em contato. Vou adorar fazer algo especial para você. Entre em contato aqui, ó. Pedidos do mês. E finalizando, clique aqui. E veja as obras disponíveis, tá? Aí clicou aqui, ó. Clicou aqui, vai para o meu e-commerce. Vai para o meu e-commerce. Que é esse daqui, ó. Obras disponíveis aqui em cima. Tá? Então, gente, percebeu? Ó, aqui tem galeria também, biografia, imprensa, tem páginas, né? Você vê. Tudo já saiu na imprensa aí, tem páginas e tal. É, prêmios, tal, mas e são coisas mais aprofundadas. Inclusive, isso daqui dá para eu pôr lá, né, um pouquinho lá na home. Só que a home tem um bocadinho de tudo. É um festival de, né, de degustação de coisas aqui. Tá? Então, essa hierarquia que eu sugiro para vocês, porque assim a pessoa chega aquecida ali no momento de ou se inscrever, né, para entrar no seu funil ou para fazer um pedido, mandar uma mensagem, tal e coisa, né? Beleza. Então, ó, quinto e sexto dias, o seu site, minha sugestão, Wix, plataforma Wix. E dá para fazer. Sétimo dia, chegamos ao último dia. 7 dias para profissionalizar a sua carreira artística. Chegamos ao último dia, sétimo dia. No sétimo dia, você vai criar o seu perfil na maior galeria de arte do mundo, tá? Que é a Saat Arte, beleza? Só que tem forma certa, tá? Para fazer com técnicas de SEO e tal. Então, ao fazer aí o seu perfil na Saat da forma certa, você passa a estar em uma galeria. E isso profissionaliza muito a sua carreira. Primeiro que estando na Saat, você fica apto a vender fora do Brasil, né? Você consegue fazer isso. Consegue fazer vender também dentro do Brasil, porque você manda aquele link, tá? E você já está numa galeria. Então, olha o quanto isso traz essa noção de profissionalismo aí para sua arte. Beleza? Então, sétimo dia, perfil na Saat Arte. Saat Arte, deixa eu escrever aqui para vocês aqui. Ok, legal, gente. Olha aí, sétimo dia. A gente chegou no sétimo dia, conseguimos fazer tudo. Gente, mas eu não vou conseguir fazer tudo perfeito. Nada vai ficar perfeito, nada vai, mas faz o que der, faz o que der. Muitos de vocês já têm alguma coisa já encaminhada. Ah, eu já me apresento como artista, então não preciso ficar na cama durante o primeiro dia ali pensando nisso, né? Ah, já tenho, de repente, um perfil num marketplace de arte, ou então até já tem o meu cartão ou o meu release, né? Então você vai melhorar esses pontos, mas vai economizar esse tempo. E faz o que der, no dia faz o que der, faz o máximo que der do site, depois faz o máximo que der do seu cartão, faz o máximo que der do seu release. Você já vai ter uma estrutura depois para você completar, é mais fácil. E é isso que eu estou te pedindo, uma semana apenas para o que tem de mais valioso aí, que é a sua arte, cara, que é o seu sonho, a sua carreira, né?
E quando eu falo carreira, não é algo, ah, vou ter que me dedicar só a isso, algo burocrático. Não, é, você faz arte, você faz, é o seu trabalho, né? É o seu, carreira, eu digo assim, é o seu trabalho artístico. Tá bom? Justamente para quê? Para que a gente entre no oitavo dia tratando do que realmente importa, que é a sua arte. Tá? Após acertar aí ou iniciar os itens que eu falei para vocês aí ali em cima, né? Agora, artistas, tem um campo fértil para sua arte e chegou a hora de olharmos aí para ela daqui para frente, tá? Pois é ela que é o que realmente importa. Se você não tiver uma arte mais madura, fica mais difícil, ok? Então, desse oitavo dia para frente, a gente vai começar a pensar na sua arte. Será que ela conta a sua história? Para a gente amadurecer ela, para a gente aumentar aí a relevância dela. Será que a sua arte é conectada com você? Ela dialoga com aspectos aí da sociedade contemporânea, tá? Então, por que isso? Porque isso vai levar mais de 7 dias, obviamente, ok? A parte da estruturação dá para a gente fazer em 7 dias, mas a arte, ela vai sempre ser um ser vivo que vai estar sempre se desenvolvendo. Eu quero estar junto com você nesse desenvolvimento também. Então, para quê? Para desenvolver uma arte que seja só sua. Mar, só sua, você não vai ter concorrente, tá bom? E aí, junto com a sua arte, vem a precificação. Precificação é um item importantíssimo da sua profissionalização. Como é que tá a sua precificação aí? Você tem certeza do seu preço? Tá? Aproveita ali no último dia para dar uma revisada na sua precificação e muito cuidado para não subprecificar. Tá? Então, artista, aplicando tudo isso que eu te falei, você já vai ser percebido como um artista mais profissional ainda do que você já é. Se você não é nada profissional, então você já vai ter um salto gigante, tá bom? Da percepção desse valor. E ninguém vai poder falar o contrário. Tá? Mas vamos voltar lá no início. Por que então que muitos artistas ainda insistem em não se apresentarem como artistas? Por isso que eu coloquei isso em primeiro ponto. Se apresentar como artista. Tá? É justamente por causa de um monte de travas da sociedade aí. Tá? A gente sempre ouviu das pessoas que nos amam, né? Que artista é vagabundo, que artista é morto de fome, que não vai dar em nada. Então, e o cérebro, justamente para não criar uma distopia de realidade nesse momento, fala, pô, aquela pessoa me ama, como é que ela vai estar estragando, né, esse meu sonho? Você também fala, pô, no Brasil ninguém valoriza a arte. Ah, mas também, ó, tá vendo? Arte, dinheiro não é importante. Tá. Mas as pessoas, elas amam a gente, não querem ver a gente sofrer, mas não são artistas. É por isso que eu tô aqui. É por isso que eu estou aqui justamente para pegar na sua mão, falar, ó, mas tem um caminho, e justamente pela sua arte ser única, você não tem concorrentes, tá? Ah, legal, Portman, entendi, show de bola, entendi o passo a passo, entendi a importância de fazer esse processo, né? Mas como eu faço cada uma dessas etapas aí? Como é que eu faço meu cartão? Como é que eu faço meu portfólio? Meu site? Como é que eu faço meu release, meu statement? Tudo isso e ainda mais em 7 dias. Então, gente, é justamente por isso, para ajudar, para estar com você, para fazer com que você consiga esse objetivo em 7 dias, ou então em 15 ou 20, né? Em poucos dias, né? E para te acompanhar, que eu quero te convidar para estar na minha imersão Ignição Artística, chamada Ignição Artística, tudo para profissionalizar a sua carreira artística e justamente dar essa ignição, tá? Essa agora foi uma mentoria que a gente teve aqui, tá? A gente, 45 minutos, muito bom, muito bom. Olha aí, uma mentoria de 45 minutos para te passar o passo a passo, para te dar o índice ali, o plano do que fazer, tá? A imersão será um curso, a imersão em Ignição Artística já será um curso,
mais mentoria, com aproximadamente 12 horas aí de conteúdo para profissionalizar e estruturar aí a sua carreira artística, te ensinando como fazer cada um desses passos aí e os seus segredinhos em apenas 7 dias com acompanhamento meu e da minha equipe, tá? Mas assim, principalmente meu, beleza? O que vocês assistiram nessa mentoria foi a aula de planejamento da ignição artística, da imersão ignição artística. Tá bom? Antes de falar da imersão, eu vou passar aqui por alguns depoimentos, tá bom, gente? De quem fez e aplicou aí o método. 2 minutinhos, 2 minutinhos e meio, o depoimento de quem usou este método aí na carreira artística. Meu nome é Elines, sou artista plástica há 16 anos e o curso do Bruno foi assim, uma virada de chave na minha vida. Eu divulgava nas redes sociais, mas sem estratégia. Eu posso falar que o curso dele me tornou assim, mais profissional e menos amadora. Meu preço triplicou, eu posso falar que elevou o meu nível de me sentir profissional e passar essa confiança aos investidores. Meu nome artístico é Zeca Ei, Santos. Eu Zeca. moro em Sinop, no Mato Grosso, no norte de Mato Grosso. Ele Eu vende sou mais do que escritor. eu hoje, vende mais Mas do que eu. nunca eu imaginava que aquilo ali Sim. fosse um dia virar, fosse transformar, né? Um meio de ganhar vida, um meio de trabalho. Nossa, esse curso aí é muito ótimo. Tirou a dificuldade que eu não sabia precificar depois do curso. Apareceu a encomenda de Cuiabá, da Itália, dos Estados Unidos. Taubaté, que me comprou uma peça ontem e me encomendou três. E assim, sem contar, sem escultura, a investidora, ela é de Israel, né? E ela vai levar essas peças para lá. Meu nome é Saíra Ricoca, eu sou de São Paulo e sou artista de escultura em papel. Depois do curso, o Bruno me auxiliou como fazer a precificação de uma forma mais adequada, inclusive com o tempo, conforme foi ganhando mais autoridade, eu consegui gerar mais confiança em conseguir aumentar o valor do meu metro quadrado. E até hoje eu uso a planilha que ele disponibiliza no curso. Eu acho que o maior retorno é a questão da confiança da gente se tornar realmente um artista profissional. Eu consegui ganhar bastante autoridade na minha área e tenho encomendas também, até mesmo em períodos que a minha lista de encomendas está fechada. Meu nome é Sophie Heitner, eu tenho 24 anos, sou formada em engenharia civil e trabalho também com artes plásticas. E o curso do Bruno me ajudou muito na parte do Instagram, em como engajar mais as pessoas, em como deixar o pessoal mais atento ao que você está fazendo, né? Ao querer ver novas coisas do artista. Bom, e a questão também de precificação, o Bruno ajudou bastante, né? Porque a gente é muito inseguro, né? A arte, você que faz, difícil, muito difícil você precificar uma coisa que você que fez, né? O seu valor para aquilo, é muito difícil. Então, o Bruno também me ajudou a dar mais valor ao meu trabalho e ver que, mesmo eu agregando mais valor a ele, as pessoas ainda vivem. Então, ele me ajudou a ir para frente e também a ter uma remuneração melhor, né? Então, realmente, o curso do Bruno tem me ajudado bastante a ir mais longe. Quero sempre continuar evoluindo e indo cada vez mais longe. Legal, muito bom. Show de bola, gente. Lembrando que ao final aqui eu vou responder perguntas, hein? Vou responder perguntas de vocês aí. Então, o que que vai ser a imersão? Nessa imersão, eu vou te ensinar como fazer cada um desses itens que eu te falei aqui em cima. E vou acompanhar vocês também. Durante 2 mentorias ao vivo. Então, serão 2 dias ao vivo comigo e online, tá? Nos dias 22 e 23 agora, sábado e domingo agora, das 9 da manhã até as 13. Ou seja, você vai ter a tarde livre. Vai ter a tarde livre. É uma imersão, mas você vai ter a tarde livre no sábado e no domingo. Te ensinando como fazer cada item aí desse passo a passo. Ou seja, 2 aulas ao vivo comigo, sábado e domingo, e 2 mentorias também, tá? A gente vai ter 2 mentorias ao vivo de acompanhamento na terça e quinta-feira, subsequentes. E uma coisa aqui que eu falei aqui, até arranjei problema com a minha equipe aqui, gente,
que eu falei e eu quis dar, porque é uma coisa que tem muito valor, e se eu fosse você, eu aproveitava. Vamos precificar sua arte também, na mentoria ali, ao vivo, tá? Rapidamente ali, mas vamos precificar a sua arte, então olha o valor disso. Vou falar o preço já, calma, vou falar o preço aí. Então, ó, a imersão vai ser nos dias 22 e 23 de outubro, sábado e domingo agora, das 9 às 13. A imersão Ignição Artística será ao vivo, mas será gravada. E você vai ter acesso à gravação por um ano, para ver e rever quantas vezes quiser, tá? Preço. Esse é um curso que eu poderia facilmente vender por mais de R$500, porque ele é transformador mesmo. Vale muito. Porém, ele está por apenas R$397, tá? Super acessível. E será vendido aí por esse preço para os artistas. Amanhã você vai ser impactado até com criativos meus, aí pode ser que você seja impactado, tá? Só que eu vou fazer algo especial para vocês aqui que estão no Zoom, e que estão nessa gravação aqui da nossa gravação ao vivo, né? Então aqui ao vivo, nessa gravação da nossa mentoria. Somente para vocês. Hoje, tá? Até uma, duas horas depois da mentoria, eu vou segurar até duas horas depois da mentoria. Vai ter este prazo, a mentoria vai acabar daqui a 20 minutos, 15 minutos. Eu vou fazer por apenas R$247, tá bom? Você ainda pode dividir em 12 vezes. Então, apenas R$247 para a gente... Apenas R$247 e apenas 7 dias para a gente estar junto aí... debruçados em cima da sua carreira artística, estruturando, melhorando o que ela já tem e estruturando o que ela ainda não tem, tá bom? Além disso, mentorias ao vivo, precificação também da sua arte, tá? E acesso de um ano à gravação aqui da imersão Ignição Artística. E vou falar o seguinte, eu vou fazer uma loucura no final da imersão, mas isso só vai ficar sabendo quem tiver lá dentro. Quem tiver lá dentro vai falar, meu, como assim? Tá biruleibe? Tá biruleibe? Tá maluco, Portman? Vou fazer. Mas só vai saber quem tiver aqui dentro, tá bom? Então, gente, é isso aí. Mesmo que você não consiga aplicar em 7 dias, depois você vai ter um ano de acesso à gravação. Então, ó, detalhe, se você precisar falar com alguém, com um parente, com um cônjuge, chama a minha equipe no WhatsApp e pede para reservar a vaga, tá bom? Ela está colocando aí agora, se já não colocou, o link para você garantir a sua vaga, tá bom? Até, eu vou responder algumas dúvidas aí, vamos ver, acho que vai ficar até 8h30 respondendo dúvida, 2 horas depois, 8h30, 9h30, até 10h30, tá? Vai ficar disponível essa opção. Amanhã vai estar à venda também, mas vocês vão ver que não é esse preço, é só vocês que têm essa oportunidade, tá bom? Só vocês. Então, se você ainda precisa falar com alguém, chama minha equipe, fala que você precisa reservar a sua vaga, minha equipe vai reservar a sua vaga, tá? E é isso aí, estaremos juntos na imersão e ignição artística nos dias 22 e 23. Então, gente, tá aqui a ferramenta. Te dei um passo a passo do que fazer, e a imersão e ignição artística é a ferramenta para fazer esse processo de profissionalização e valorização da sua arte em 7 dias, comigo junto aí de você, tá bom? Então, vai ser demais, estou empolgado, vamos até mudar um pouco o layout aqui do meu ateliê para ficar mais legal ainda de vocês verem tudo. Vamos lá para as perguntas. Então, muito bom, que bom que vocês estão aqui. Vamos lá para as perguntas. Zena, boa noite. Daniel Peralta, salve, salve. Diego Campos, ainda não apresentado como artista. Olha aí, ó, ainda não se apresenta como artista. Você vê, essa é uma questão mesmo, cara. Opa, Irene, opa, anotando sempre. Legal, Irene. Sandra, e quem ainda não fez exposição? Boa pergunta, Sandra. Não é um impeditivo. Na verdade, após profissionalizar a sua carreira artística, é que a gente vai dar este próximo passo, né? Aí começar a planejar as ações para uma carreira artística estruturada,
tá? Como exposições, como ser representado por galerias, por, de repente, começar tráfego pago, né? E por aí vai, mas a primeira vai ser aí, provavelmente, uma exposição, né? Então, não é um impeditivo, tá? E também para quem ainda não vendeu nenhuma obra, também não é impeditivo. É isso, é justamente para isso, para a gente estruturar, para chegar nesse ponto, tá? Se você quer fazer exposição, cara, você precisa estar com essas coisas que eu te falei estruturadas, tá? Olha aqui, ó, por exemplo, deixa eu mostrar para vocês o cartão. Esse aqui é muito legal. Nas minhas exposições, eu levo isso daqui, ele fica ali, ó, paradinho assim com os meus cartões, né? Aqui assim, ó. Olha aqui, ó, meu cartão, uma arte minha, aqui, ó, do outro lado aqui minha assinatura, QR Code, site, tudo mais, tá? Legal, né? Isso daqui, pô, dá mó chance. Então, Sandra, bora pra cima, conta comigo, vamos estruturar sua carreira para chegar nesse ponto aí da sua primeira exposição, tá? Sendo ela individual ou coletiva. Ó, Juliana Mian, tenho medo da responsabilidade. Isso me trava muito, ao mesmo tempo que adoraria vender, tenho medo, penso, e se vender para fora, como vou enviar? Olha, é para isso que eu estou aqui, Ju. É para isso que eu estou aqui, para te ajudar nesse processo. Tá? Mas primeiro, para chegar neste problema, a gente primeiro precisa resolver outros problemas, tá? E todos esses problemas que você falou aqui são problemas bons, tá? Então, e na sua carreira artística, na sua arte, você vai assumir as responsabilidades que você se sente bem. De repente, ah, não gosto de pegar encomenda. Encomenda me deixa ansioso. Não pega encomenda, faz a sua arte autoral, tá? Se vender para fora, cara, eu te ensino como faz para tirar o IPHAN, como é que faz para tirar o seu certificado, para inclusive, olha só que legal, bem lembrado, você que entrar hoje para o Ignição Artística, Imersão Ignição Artística, você vai ganhar um certificado de originalidade para suas obras de arte. Isso profissionaliza ainda mais a sua carreira. Então, e simplesmente é um certificado que eu uso para as minhas obras, você vai ganhar esse certificado, é só alterar os itens ali e entregar quando vender a obra, né? Ou se quiser fazer ao finalizar a obra também. Então, Ju, cara, você tem que estar muito... Você tem que procurar, então, a companhia de quem já atingiu os objetivos que você quer atingir. Justamente, quando você vê a pessoa fazendo aquilo que você tem medo de ser que você faça, o medo passa. É muito legal. Então, bora... Cai para dentro do Ignição Artística, tá bom? É para isso que eu criei o Ateliê Bruno Portela, o perfil Ateliê Bruno Portela, para ajudar os artistas, tá? Porque a maioria dos problemas está ao alcance da nossa mão de ser resolvido, tá? E quando você está junto de quem já atingiu objetivos que você quer atingir, né, tal, a pessoa te mostra, olha, faz isso aí, puf, tudo clareia. Ah, legal, Daniel Volpe, Portman, falei de outras galerias ou lugares para expor ou vender as obras, por favor. Nossa, é bem genérico isso daqui, né, Volpe? Bem genérico, cara, depende da sua cidade, depende muito, tá? Depende muito, mas assim, o que eu vou falar da minha carreira, o que eu estou aplicando na minha carreira? Eu estou buscando... Agora é que está voltando, né, a questão das exposições internacionais e tal, mas eu faço muito um trabalho constante de exposição em um centro, em algum local muito legal aqui perto, né, perto do meu ateliê, até porque é São Paulo, é Barueri, é Alphaville, é o mercado, né? Faço isso e exponho a minha arte através de tráfego pago, hein? Através do Facebook Ads, né? Então, tá sempre. Esse é um novo processo de exposição, então isso me deixa livre, sabe? E aí eu faço exposição, eu não fico nessa neura de fazer várias exposições e tal, porque senão não vende e tal, não. Eu tô sempre em exposição online na internet, através de tráfego pago, e aí eu também tenho as exposições que eu faço aqui localmente e mais esporadicamente fora, tá? Então,
Mas, cara, não busque depender, tá, de galerias. É importante ter galerias na sua carreira, mas busque não depender delas, ok? Então, ó, e lugares para expor e vender as obras. Vender as obras, eu gosto muito do seu próprio e-commerce, né? Do seu próprio site, sua própria estrutura. Gosto muito, gosto muito. É por onde eu vendo, cara, nossa, quase que 100% das minhas obras, né? A partir da minha estrutura. Então, é você que vai fazer a diferença, e não alguma galeria, algum outro lugar, tá? Então, legal. Vamos lá. Olha aí, ó, a minha equipe aqui falando, Álvaro, artista, somente no link abaixo, preço promocional para quem está aqui nesta mentoria de 397 por 247. Gente, aproveita, é sério, aproveita, bora para cima, bora para cima, é agora. Vai, se você está em dúvida ou não está com vontade, ou cara, vem, vem, só vem, só vem, porque o valor é muito baixo, a transformação é muito grande. Você vai aplicar isso com facilidade, porque eu vou pegar na sua mão, vou mostrar, faz isso, pega isso, depois aquilo outro tal. Você vai conseguir, em 7 dias, vai passar isso, você vai estar com a carreira mais estruturada. E esse valor de 247, você vai ter de volta, multiplicado em várias vezes, já na sua primeira venda, de repente. Ou então, cara, na verdade, investir em você, na sua carreira, não tem preço, né? Não tem preço mesmo. Tá muito baixo mesmo, pela transformação que a gente vai entregar no Ignição Artística. Então, ó, caso queira falar com a equipe, tá aqui o link do WhatsApp. Vamos lá, a Elaine Gimenez me apresenta como artista. Legal, Elaine, é muito bom, né? Irene Ramos, ferramentas incríveis, que só pelo fato de termos suas mega dicas já vamos transformando a maneira de valorizar a nossa carreira. Isso, exatamente, sensacional. Cara, faz muita diferença o que eu vou passar no Ignição Artística. O nome é esse, Ignição Artística. Vai ligar ignição na carreira artística, então é muito poderoso, tá? Zana, não tenho um portfólio que esclareça o que faço, pois sempre fiz que saía. Quero direcionar minha arte e montar um novo portfólio com o que amo fazer de forma profissional. Entra na ignição artística. É exatamente isso que a gente vai fazer. É exatamente isso que a gente vai fazer. Exatamente o que você está precisando é o que a gente vai fazer. Tá? E tem mais coisas ainda que você vai usar na sua carreira e nessa estruturação que você quer fazer. Então, Zana, já toca no link, já garante a vaga com o preço promocional. Amanhã vai estar à venda, mas não vai estar esse preço. Tá? Não tentar. Juliana Mianha, e aí, Ju, como funciona essa mentoria ao vivo nesses 2 dias? Eu teria que estar vendo o tempo todo ou teria um horário que me atenderia? Tenho compromisso esse final de semana. Então, Ju, seguinte, a mentoria vai acontecer na terça e quinta-feira, tá? As nossas aulas ao vivo serão no sábado e no domingo, e as nossas mentorias de acompanhamento e para tirar dúvidas serão na terça e na quinta, a partir das 7 horas. A partir das 7 horas, tá? A partir das 7 horas, vamos ver, depende, a gente começa às 6, pode começar às 6 também, se for melhor para todo mundo, tá? Mas esse horário aí, das 7 horas. As dúvidas. A galera manda como mandou hoje, no chat. Então fica na ordem, fica na ordem, tá? Então, assim, o que dá para você fazer e a mentoria fica gravada. Então, o que dá para você fazer é entrar na mentoria, caso não dê, caso tá no pior dos casos, não dê para você estar em nenhuma das duas. Você vai entrar na mentoria, vai mandar suas dúvidas no chat e eu vou responder. E aí você vai poder rever depois, tá? E aí você vai poder rever depois. Mas é por isso que tem duas mentorias, porque caso você não possa estar em uma, você vai estar na outra, né? E essas mentorias vão ficar gravadas e elas vão fazer parte do seu acesso por 1 ano ali do curso. Então, você pode mandar todas as suas dúvidas. Se você, de repente, se você quiser escrever as suas dúvidas e me mandar para eu responder ao vivo, pode ser também, tá?
Então, tem jeito, vai dar jeito, tá? Então, é assim que vai funcionar. Serão, eu suspeito que serão mentorias ali que vão durar em torno de 2 horas. Ok? Eu suspeito. Mas pode ser menos, pode ser mais. O importante é que você vai ter todas as suas dúvidas sanadas nas mentorias. E animal vai ter acesso a dúvidas dos outros, são dúvidas que nem passaram pela sua mente. Vai crescer mais ainda. Essa aqui é o legal de estar numa mentoria dessa, tá? Então, mas você vê, pô, mas não vou poder estar, tal. Então, é isso que eu tô pedindo, essa dedicação de uma semana. Ah, caso você não esteja mesmo, ela vai ficar gravada. Então, tá bom? Vai estar disponível para você. Então, bora para cima, Ju. Bora para cima. Conta comigo, tá? Tô esperando você aqui, do lado de cá, pra gente estar junto aí no final de semana, sábado e domingo de manhã. Elaine Gimenez, o app Zoom e da Elaine, mas sou eu, artista Bruno da Loca, que estou assistindo. Legal, Bruno. Álvaro, quero dar uma palavrinha com o pessoal. Você libera aí? Ah, com certeza. Pô, olha aí, ó. Opções. Você pode ligar o seu, manda bala. É só ligar o seu áudio aí. Tá bom, gente? Com vocês, então, Álvaro Lino, aqui da nossa equipe, CEO da Ateligência e aqui do Ateliê Bruno Portela. Tá tudo, vocês estão me ouvindo bem aí, gente? Então, maravilha. Só para dar um toque para vocês, uma questão logística aqui dos links e tudo mais que a gente gera para vocês poderem fazer suas inscrições, tá? A Zana já fez a dela aí. Bem-vinda, viu, Zana? Ô, Zana! Esse link que eu encaminhei para vocês aqui, eu vou colocar ele de novo aqui, mas é importante que vocês entrem por esse link, tá bom? Porque em todos os outros links vai estar com um valor diferente, mais caro. Então, entrem por esse link que está aqui, né? Que eu mandei, que a Zana fez a compra dela agora. E se vocês tiverem qualquer dificuldade ou até mesmo uma dúvida que posterior agora aí, até essas 2 horas que o Bruno deu, chama o administrador do grupo, tá? Que vocês estão, todo mundo que está aqui está no grupo de WhatsApp, então chama o administrador do grupo lá, eu passei um link aqui também, mas daqui a pouco, olha, perdi o link aqui, vai fechar essa mentoria. É só clicar lá no administrador do grupo, me chamar, tá? Tem mais gente da equipe aqui para responder também. E a gente vai tirar suas dúvidas, manda o link para vocês, fica tranquilo, tá bom? Fiquem tranquilos aí. E isso é importante demais, tá? Porque o link vai chegar por outras fontes para vocês, vai estar com um valor realmente diferente, vai estar com um valor mais caro. Beleza? Era só isso daí. Beleza. Valeu. Muito bom, valeu. Valeu, Álvaro. Então, legal, gente. Deixa eu voltar aqui para a visualização que eu estava. Ai. Bom, vamos lá. Últimas perguntas aqui. Últimas perguntas da galera. Cadê o chat? Ah, tá aqui. Belezinha. Ah, olha aí, ó. Sandra, ó, o Álvaro também aqui escrevendo aqui, as aulas ficarão gravadas com acesso de 1 ano, hein? Acesso de 1 ano aqui. Então, muito legal. Deixa eu... Sandra, olha aí, ó, e quem já está no curso Arte de Vender Arte tem acesso? Gente, o meu curso Arte de Vender Arte é o meu curso mais completo. Aí, né, com acompanhamento de 1 ano e tal. Sandra, vamos fazer assim, Álvaro, entre em contato com a Sandra, vamos falar com ela ali, tá bom? Tem que adquirir o ingresso, tá, Sandra? Tem que adquirir o local aqui, vou pedir pro Álvaro entrar em contato com você, tá? Mas bora para cima, ó, faz 30 dias que eu adquiri, mas ainda não coloquei nem 10% em ação. A imersão Ignição Artística vai ser uma ótima oportunidade para isso. O legal é isso, é estar reunido, todo mundo fazendo, e um fez mais que você, e você fez mais que o outro, e, meu Deus, vou chegar na mentoria, não fiz isso, o Bruno vai me dar uma bronca, ou eu fiz tudo, vou mostrar tudo para o Bruno, ele vai ficar feliz demais. Então, vai ser uma semana justamente para a gente dar esse start.
tá junto, fazendo e vendo dos outros, tá? Com transformação extrema. Então, a Sandra vai ser perfeito, tá? Para essa situação. Olha aí, a Zana, já foi feito o pagamento. Legal, Zana, muito bem-vinda, tá bom? No sábado estaremos juntos, então. Que legal. Juliana, essa mentoria me ajudará a descobrir minha identidade artística ou esse é outro curso? Ju, vou falar sobre identidade artística também, Ju. Vou falar, vou me aprofundar nesse tema. Tá? Vou me aprofundar nesse tema, mas assim, este é um tema que necessita produção, pesquisa, tá? E necessita um pouquinho mais de tempo. Porém, eu demorei mais de 7 anos, por exemplo, para achar minha identidade. A ideia é que você não demore 7 anos, que você leve ali alguns meses, tá? Ou então já alguns dias para entender os conceitos que você tem que juntar e ali você vai produzindo e aquilo vai evoluindo. Beleza? Então eu vou entrar dentro desse assunto, sim, e vou tratar disso também, porque uma identidade artística é uma das coisas que passa esse sentimento de o valor, né, de uma arte profissional e de uma arte que vale a pena ser adquirida e de uma arte relevante. Então, na verdade, o nosso caminho é esse. O nosso caminho é esse. Buscar esta arte única, esta arte original que está aqui dentro, né? Está aqui dentro. Então, eu vou te passar as técnicas para fazer esse amálgama aí, né? E nas mentorias ao vivo eu vou poder olhar o seu trabalho e ver se já está brotando essa identidade, para onde que dá para ir e tal e coisa, tá bom? Então é justamente para isso, tá bom, Ju? Bora para cima, cai para dentro, vai ser muito bom. Sandra, obrigado, Sandra, beijo para você também. Então é isso aí, gente. Obrigado a todos aí hoje, olha só, Sandra, Daniel Volpe, Elaine, valeu, não, é outro artista, né, que tá aqui com a Elaine, Isabela Veiga, Juliana Mian, Zana, Irene Ramos, Daniel Peralta, valeu, Daniel, artista mentorado, olha aí, ó, tá nesta mentoria porque sabe o valor dela, Guilherme Lopes, Ricardo, Darwin também, quem mais tá aqui, legal, beijo no coração de todo mundo, gente, vai lá, garante a sua vaga. É uma mega oportunidade para você ter um salto na carreira, próximo nível da carreira, tá bom? Para a gente estar junto. Então vai lá agora no link, garante a sua vaga, porque as vagas são limitadas também. E lembrando que este preço promocional de 247, meu Deus, vai ficar apenas 2 horas, tá? Apenas 2 horas aqui. Então tá terminando aqui, ó. Vamos 8h15, vamos pensar 8h30, vai. 8h30, 10h30. Finaliza 10h30. Amanhã vai estar mais caro e vai estar à venda. Tá bom? Se você perder hoje, você vai poder comprar amanhã, mas não pelo preço de hoje. Tá? Então, cara, garante. Cara, vem para cima, vem. Vem para cima porque vai ser demais, vai ser rápido e intenso. Então vai gerar essa transformação. Você que já garantiu o show de bola e você que está em dúvida ou também está aí meio... Cara, vem. Cai para dentro, porque vai ser muito legal. E no final, eu vou fazer uma loucurinha que você vai ficar... Vai falar, como assim? Então tá bom, tô te esperando, hein, gente? Tô te esperando lá de cá. Beijo no coração de todos vocês. Obrigado demais por esse tempo dedicado aí para a sua carreira artística através do conteúdo do Ateliê Bruno Portela. E até a nossa imersão Ignição